Boa tarde, alunos do quinto ano, tudo bem com vocês? Professor João aqui, retomando o nosso conteúdo. Hoje vamos fazer mais uma revisão. Vamos começar hoje na revisão de multiplicação. Multiplicação. Lembrando aí os alunos que esse conteúdo é de revisão. Muitos de vocês aí já vão saber fazer esse tipo de continha. E os outros que não souberem, aproveitem a oportunidade aí para relembrar. Beleza, pessoal? Vamos lá, então. Vamos iniciar. Número 1. Vamos começar aqui bem simplesinho. 10 vezes 500. E 30 Pessoal, conforme eu falei para vocês em sala, toda vez que formos fazer uma divisão, que esse número aqui, ó, esse primeiro número aqui, for o número 1 seguido de zeros, né, seguido de zeros, aí pode ser o 10, 100, 1000, 10.000, 100.000, 1 milhão, 10 100 enfim. Número 1 seguido de zeros. Nós não precisamos armar a continha. Nós podemos fazer do jeito mais simplificado. Ó. 530. Vamos repetir esse número aqui. E contar quantos zeros tem aqui. Quantos zeros são? Um zerinho. Vamos colocar ele aqui. 1, 2, 3. Pontinho. Pronto. Está resolvido. Então, estão lembrados pessoal? Nós fizemos esse tipo de, de continha na sala, fizemos esse tipo de raciocínio, e agora estou fazendo com vocês aí a revisão. Vamos seguir em frente? Vamos lá, então. Exemplo número 2. Exemplo número 2. 981 vezes 100. Olha lá, pessoal. Novamente, um exemplo parecido com o anterior. Aqui eu tenho o quê? Número 1. Ele está seguido de vários zeros, certo? Então, eu não preciso armar a continha. Vou fazer de uma maneira mais rápida, mais simplificada. 981. Aí eu vou contar. Repetir esse número. Vou contar quantos zeros tem. Ó. Um zerinho. Dois zerinhos. Vou colocar aqui um zero, dois zeros. Pronto, está resolvido. Ó. Um, dois, três, põe um pontinho. Está resolvida a nossa multiplicação. Vamos seguir em frente com mais um exemplo? Vamos lá? Número 3. Número 3, 300 vezes... 143 Vamos lá, vamos tentar fazer aqui. Aqui vai ter uma pequena mudança. Percebam que ó, esse número aqui não é o número 1. Então, se ele não é o número 1, eu não posso fazer desse jeito. Aqui nesse exemplo, eu vou ter que armar a continha. Vamos lá, então. Vou repetir o número aqui: 143. Vou repetir esse. E esse 300, vou colocar aqui, ó, 3 aqui embaixo da unidade, sinal de vezes, o tracinho, e esses dois zeros eu vou deixar aqui do lado de fora. E agora é só fazer a continha simplesmente, aqui, ó, tabuada do 3. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 4, 12. Sobe 1. 3 vezes 1, 3 mais 1, 4. Vou abaixar esse zero e vou abaixar esse zero. 1, 2, 3, pontinho. Então percebam, pessoal, que é bem simples, é bem tranquilo. E eu preciso que vocês entendam esse raciocínio, porque na próxima semana nós vamos continuar a revisão de multiplicação. Mas aí nós vamos para um tema novo, que vai ser a multiplicação por decomposição. De composição. que inclusive nós já iniciamos em sala de aula, vocês já fizeram algumas continhas desse tipo. E nós vamos retomar esse conteúdo na semana que vem. E por que, que eu estou retomando esse conteúdo? Porque eu me lembro que quando, antes de eu sair de licença, né, antes de, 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 de ter essa questão aí da, da, da pandemia, alguns alunos da nossa sala faziam essa conta da seguinte forma. Colocavam aqui o 300 e colocavam o 143 aqui. Faziam a conta assim. Ó. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 3, 9. Coloca um mais aqui. 4 vezes 0, 0. 4 vezes 0, 0. 4 vezes 3. 12, coloca outro zero outro maisinho aqui uma vez zero zero uma vez zero uma vez zero zero uma vez três três e aí somava tudo 0, zero, zero nove dois quatro olha lá pessoal deu o mesmo resultado deu o mesmo resultado mas desse jeito aqui é um método um pouco mais longo. Né? Ele é mais longo, mais demorado. Olha quantos números tem aqui. A possibilidade de você colocar um número no lugar errado e, e, e ter um resultado errado é muito grande. Então é importante tentarmos fazer da melhor forma possível, da maneira mais rápida e da maneira menos complexa. Além desse jeito aqui, outros alunos faziam assim. Ó, colocava o... 143 em cima. 143 em cima. Multiplicado por 300 aqui embaixo. E fazia uma continha. 0 vezes 3. 0. 0 vezes 4. 0. 0 vezes 1. Um, 0. Mais. 0 vezes 3. 0. 0 vezes 4. 0. 0 vezes 1. Um, 0. Coloca outro, outro mais aqui. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 4, 12. Sobe 1. 3 vezes 1, 3. Mais 1, 4. E aí somava tudo de novo. 0 mais 0, nada. 0 mais 0, 0. 0 mais 0 mais 9, 9. 0 mais 2, 2. E aqui, quatro, Olha só, pessoal, em todos os três casos deu sempre o mesmo resultado. Percebam, ó. 42.900, 42.900, 42.900. Agora eu pergunto para vocês, desses três jeitos, ó, esse aqui é o primeiro, o primeiro modo que nós fizemos. O segundo modo, e o terceiro modo qual foi o que teve é, o, qual foi o modo menor que teve menos números que precisou de menos linhas é esse aqui né pessoal é esse aqui ó foi o o método mais curto que usou menos números foi o mais rápido de ser feito então eu quero é, estimular os alunos aí a tentar abandonar essa maneira de fazer não está errado, está certo também. Tentar abandonar essa e tentar fazer sempre dessa forma aqui. Por quê? Porque é um método mais curto, utiliza-se menos números, menor número de linhas e a na mesma proporção é mais fácil de fazer. Quer dizer, tem um monte de número aqui, é mais fácil de você errar nesse lado aqui. É mais fácil você errar aqui, errar aqui do que aqui. Aqui é mais simples. Então eu vou. É, insistir com os alunos aí para que façam da maneira mais simples, tudo bem? Vamos continuar. Tem mais alguns exemplos. Vamos lá para o número 4. Número 4, 2000, vezes 1.312. Então vamos ver como fica isso aqui. Vou copiar isso aqui, ó. 1.312. Copiei aqui normalmente. Vou colocar o 2 aqui. O sinal de vezes. E os zeros do lado de fora. 1, 2, 3. Vamos lá. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 1. 2. Olha só que simplesinho, pessoal. Tabuada tá do 2. Agora eu vou abaixar o 0. Abaixo esse, abaixo esse e abaixo esse. 1 0 2 0 3 0. Vamos lá. Quanto que deu isso aqui? 2.624.000. Então percebam como é mais simples, né? É mais tranquilo. Aqui eu usei 3 linhas apenas. Se eu fosse montar des dessa forma aqui, ó se eu fosse montar dessa forma aqui ou dessa forma aqui, ia precisar aqui de muitas linhas, né? Pelo menos aí uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete linhas. Ia ficar uma conta super grande. Então vamos tentar fazer da maneira mais fácil, mais simplificada. Vamos lá então. Número 5. Eu sei que é fácil, eu sei que é tranquilo, mas é importante nós fazermos alguns, bastantes exemplos para ficar bem gravado, né? 885 vezes 1000. Olha só, pessoal, esse aqui já é mais fácil, mais simples. Estão lembrado? Ó, número 1 aqui seguido de zeros. Preciso fazer a conta? Preciso armar? Não preciso. Vou copiar novamente esse número, 885 e vou contar quantos zeros tem, ó. 1, um, 2 3, vou colocar eles aqui embaixo. Ó. 1, 2, 3. Pronto. 1, 2, 3. Pontinho. Beleza, pessoal. Finalizamos aqui mais essa conta. Vamos fazer mais uma. Vamos lá. Mais uma. Número 6. Número 6 é 400 vezes. 786. Podemos fazer dessa forma aqui, pessoal. Não podemos. Por que não podemos? Porque aqui, ó, não é o número 1. É o número 4. Se fosse o número 1, poderíamos fazer da mesma forma. Como não é, então vamos fazer do outro jeito. Vamos montar a continha. Repetir esse número, primeira coisa: setecentos... E 86. E vamos colocar aqui o 4 embaixo do 6. 4 embaixo do 6. E aqui vamos colocar o 0 para fora. 1, 0, 2, O que, que nós precisamos agora saber? Tabuada do 4. 4 vezes 6. 24. Se não lembra a tabuada, vai ter que fazer a tabuada aqui do lado. 4 vezes 8, 32. Mais 2, 34. Sobe 3. 4 vezes 7, 28. 29, 30, 31. Acabou? Não. Temos que descer o zero. Desceu aqui, desceu aqui. 1, 2, 3, pontinho. Terminamos. Beleza, pessoal? Essa aqui é a revisão. Eu quero que vocês tenham. Façam dessa maneira, porque semana que vem, quando formos fazer a multiplicação por decomposição, esse tipo de entendimento vai ser muito importante, vai ser muito útil para fazermos as continhas de uma maneira mais rápida, mais fácil. Tudo bem? Ah, vou encerrando a aula por aqui. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá um joinha. Dá um curtir, dá um like, isso me ajuda muito. Beleza, pessoal? Finalizando então, até a próxima!